acidente na BR-262, é uma das rodovias mais perigosas, inclusive, aqui do nosso estado. O motorista que dirigia uma picape, ele morreu após bater de frente com uma carreta. Acompanhe, veja. Um homem de 33 anos acabou morrendo após colidir a picape que dirigia contra uma carreta na BR-262 na madrugada deste domingo para segunda. A vítima, que trabalhava numa empresa que presta serviço no manejo do plantio, cultivo e também na colheita de eucalipto, estava na BR-262 no quilômetro 80, próximo à divisa de Três Lagoas com Água Clara, quando perdeu o controle do carro e acabou colidindo frontalmente contra uma carreta. O motorista acabou morrendo preso nas ferragens do carro. O corpo de bombeiros foi até o local e fez a retirada do corpo, que ficou disponível para a funerária de plantão fazer a remoção até o Instituto Médico Legal. As causas desse acidente ainda serão apontadas pelo laudo pericial, que será feito pela perícia da Polícia Civil e da Polícia Rodoviária Federal, que esteve no local coletando os dados para registrar o boletim de ocorrência. O nome da vítima não foi divulgado, somente a idade. A empresa que ele trabalha prestou todo o apoio no local e agora fica a critério da Polícia Civil fazer a investigação para poder apurar o que realmente aconteceu. O Corpo de Bombeiros não tinha muitas informações de como aconteceu o acidente. Se caso o motorista do carro perdeu o controle, perdeu a direção entrando na pista contrária causando o acidente, ou se houve algum problema de saúde, ou até mesmo se o motorista tivesse dormido ao volante. O motorista da carreta não teve ferimentos, ficou no local, prestou o depoimento para os policiais rodoviários federais e depois seguiu viagem. Agora, o laudo sairá em 30 dias e apontará as causas desse acidente que vitimou um homem de 33 anos, trabalhador da silvicultura de eucalipto de Três Lagoas, nessa madrugada aqui na BR-262.